Tacou berrante aí, homenageando a fazendeirada do meu querido Mato Grosso do Sul. Olha essa novilhada aqui na tela, pelo amor de Deus, Fernando. Parece que é da raça charolesa, é isso mesmo? É combinado, isso aí mesmo, Mauro, charolesa. E esse lote, Mauro, né, não é um lote pequeno, é um lote de 300 cabeças, Mauro. Nossa senhora, cara de um focinho do outro, hein, ô Fernando? É, até no peso, Mauro, a variação de peso do mais leve, mais pesado, é muito pequena. É muito, dá uma régua, Mauro, 300 cabeças, uma régua, viu? Espetáculo, rapaz, olha só, essa raça aí, eu conheço a raça charolesa há muito tempo. Poucas pessoas criam charolesa aqui no Brasil, e acho que o pessoal deveria experimentar. Eu sou a favor do pecuarista, do criador principalmente, fazer alguns testes de cruzamento na fazenda, né? É, usa um charolês, usa uma outra raça. Depois você mede o desempenho de cada animal para você escolher umas duas, três raças aí para participar desse protocolo, que parece que esse gado foi abatido no protocolo de carne prêmio, o maior e melhor protocolo de carne de qualidade do Brasil, o 1953, não, Fernando? Esse gado foi abatido nesse protocolo? Exatamente, Mauro. Foi abatido no 1953 e foi muito bem... Remunerado, Mauro. Muito bem. Dado que teve uma premiação muito grande, tá certo? Os criadores, que queria até dar um parabéns pro seu Amilcar, que é a família Pes, que puxou essa raça aqui para a região de Camapuã, Paraíso das Águas. É, ele é muito conhecido com essa raça que ele trouxe na região, Mauro. Como é o nome dele? Ele trabalha, são Amilcar Pes e o filho dele, que é o Murilo e o Regis. Ah! Eles são um dos pioneiros na raça charolesa aí no Mato Grosso do Sul, é isso? Exatamente, a região lá é só pioneiro, Mauro. Eles são ali... Fizeram o charolês pra cá e faz muitos anos que estão... Eles são ali de Paraíso das Águas, pertinho do Chapadão do Sul, né? A fazenda é, Mauro, mas eles são de Camapuã. Ah, tá, mas ele é pertinho, 200 e poucos km lá. Aí é indo, pertinho, pra quem conhece aí... Dele... Tora Camapuã ali, pessoal, em direção a Chapadão do Sul, você chega em Paraíso das Águas. Do lado esquerdo ali você tem Costa Rica, Figueirão, enfim. E ali é uma região de integração lavoura-pecuária. Um grande abraço a todos os meus amigos lá da região de Chapadão do Sul. Olha que gadaço, gente, que espetáculo. 16 arrobas e meia. Pelo jeito, tudo máximo dois dentes aqui, não? Dois dentes, máximo. Zero e dois dentes, Mauro. Nossa senhora, viu? Parabéns. Murilo Pérez, seu Amilcar, todo o pessoal da Fazenda Bela Vista, do município de Paraíso das Águas, parabéns com força, viu? Com força mesmo, parabéns por esse trabalho espetacular. Aí quando o cara faz uma carrada de novilha, de boi, tudo bem, né? 18, 20 cabeças. Aí o cara vem e me apresenta um lote, 300 animais, 300. E dá essa régua que a gente tá vendo aqui, ó. Parabéns, viu? Não é pra qualquer um, não. É só pra pecuarista profissional, não, Fernando? Exato, Mauro. Eu queria reforçar aí um abraço ao Amilcar aí, pro Regis, pro Murilo. Eles são uns parceiros grandes que nós temos aqui. E pela qualidade, né, mais que eles fazem, Mauro, é exemplo na região, viu? Entendi. Um abraço pro Rafael Bruno, lá de Franca, São Paulo. Daqui a pouco o especialista vai responder a sua pergunta sobre cria, tá bom, Rafael? Pro Marcelo Omeric, a da minha querida São Borja. Ê, São Borja! No Rio Grande do Sul, terra querida, região das Missões, fronteira com a Argentina. Fui inúmeras vezes na região de São Borja. Carlos de Uberlândia, Lucas Monteiro. O Lucas está perguntando para você, Fernando, acima de qualquer peso, de que peso esse gado entra no protocolo 1953? Você sabe responder para ele, Lucas? Não, sim, Mauro. Esse gado aí, as novilhas, é de 13 a 16 arrobas, Mauro. Ah, tá. Ela mantém no protocolo o preço de fêmea mais a bonificação. Até 16 arrobas. Até 16. Né? Passou de 16? De 16 a 24 arrobas, Mauro, ela já passa a fêmea, já passa preço base, preço do boi, mais 4%. Que beleza, hein? Vale a pena, hein? Se você conseguir ultrapassar a marca de 16 arrobas naquele tipo de novilha ali, ô Lucas, você já passa a receber preço de macho. Olha só, mais 4%. É muito dinheiro. Esse dinheiro tá na mesa esperando aí para poder entrar na conta, no bolso do pecuarista, não, Fernando? Não, exatamente, Mauro. Essa bonificação que dá aí foi uma bonificação bem, bem interessante, Mauro, que o gado realmente merece, viu, Mauro, sua bonificação. Bom. Maravilha. Um abraço pro Arão. Tá de Padre Bernardo do Goiás. Grande abraço, pessoal de Goiás. Para encerrar, Fernandão, 19 de outubro, essa data te lembra o quê?
É o circuito do Nelore aqui em Campo Grande, Mauro. Aqui na CPG. Maravilha, as inscrições estão abertas. Queria aproveitar, né, Mauro? Queria aproveitar e fazer um convite a todos os pecuaristas aí, que já está na hora, já começar a preparar esses animais. Pois é. Para chegar na hora do evento lá e trazer mercadoria de primeira, Mauro. Maravilha, maravilha então. Beleza, Fernandão, obrigado por esse bate-papo aí, pelo registro. Um forte abraço, amigão. Até a próxima.